Essa é a primeira vez que a RedTech acontece no norte do país e coube ao Instituto Federal do Pará a missão de sediar e organizar esse importante evento. Foram 4 dias de programação intensa, que contou com a participação dos mais de 800 gestores das 41 instituições da rede federal. Eu acho que a gente se reconectou enquanto rede, depois de 2 anos, né, que a gente não pôde realizar essa reunião dos gestores por conta da pandemia. Pôde abordar também um tema que é central nas nossas instituições, né, que é o respeito às diversidades, identidades, os povos. Na educação profissional, científica e tecnológica. E pela primeira vez acontecendo na Amazônia, nos enche de orgulho. Não apenas como Instituto Federal do Pará, mas como toda a rede. Acho que foi um momento também de muita emoção, debates dos mais aprofundados sobre a temática central e outros também temas, né, que orbitam em cima sobre essa temática. Né? A gente pôde, é claro, utilizar esse tempo aqui, apresentando e trocando experiências com toda a rede. E aí eu não tenho como falar do dever cumprido se não olhar, me dirigir àqueles que trabalharam de maneira incansável, né? Toda a equipe de apoio, né, que esteve por trás, inclusive dessas câmeras, né, que estou falando aqui, que engrandeceram, né, e foram muito gentis com todos, receptivos, né, ajudando a todos, né, e é claro, fazendo um grande evento. Foi a tônica da RedTech 2022 em Belém. Um grandioso evento, e isso foi dito por todos aqueles e todas aquelas que passaram por aqui. Para que o evento desse porte acontecesse, foi necessária muita dedicação. Com uma equipe grande, atuando em sinergia, foi possível alcançar ótimos resultados. A RedTech aqui em Belém foi um evento muito grande, realizado com muito sucesso, ao meu ver. É um evento muito grande para quase 900 pessoas, com vários espaços e várias programações concomitantes acontecendo, que reuniu gestores de todas as regiões e de todos os institutos federais do Brasil. E assim, é um evento complexo de se fazer, mas a gente gostou muito desse trabalho, desse desafio, e a gente avalia que o evento foi um grande sucesso, assim, justamente pelo feedback dos participantes que nós recebemos. Fazer parte da equipe organizadora da RedTech 2022 foi desafiador. Desde 2019, quando estivemos em Florianópolis, a gente está nessa expectativa, foram 3 anos de espera, mas enfim, conseguimos realizar. Estamos bastante cansados sim, mas tivemos um recorde de público, deu tudo certo e tivemos um evento de sucesso.